chiamarlo. Oui, très bien. Oui. Se sabe um telefonema que você poderia dar, meu nome aqui, me ajudaria na condução lá, sem medo da relação com ele, mas ponderando. Enfim, ao final, dizendo que me acompanhe lá, que era importante, era Flecha, viu? Flecha, tá bom, falo com ele. Porque tá. Ele é o outro titular da comissão, somos três, sabe? Tá bom, eu falei com a Anastasia e falei com o Tasso. Tasso não é da comissão, mas a Anastasia disse, estou tentando construir. Dá uma palavrinha com Flecha, é importante disso, e no final dá um sinal para ele, porque também não é muito assim, né, de entender a profundidade da coisa. Fala, acompanha a posição da Oeste lá, que eu acho que é mais terreno, porque o que a gente pode fazer no limite? É apresenta um destaque para dar um satisfatório ao lugar e vota o texto, que vota antes, entendeu? Destaque, destaque é destaque. Depois não vai ter voto, entendeu? Você vota o texto e dá uma satisfação para não parecer que a bancada também foi toda contrariada, entendeu? Se você pudesse ligar para a Flecha aí e falar... Eu falo com ele, eu ligo para ele agora. Importante, diga aí. Ligo para ele agora, tá bom.